Olha o coração, não, né? Se botar em cima, tá pego. Olha lá, botou em cima do peixe. Botou em cima do peixe. Nossa. Ô Vitor, ô Vitor, ô Vitor. Ó, tem um cano, tem um cano aqui, ó. Ô Vitor, aí. Nossa, tamanho. Que é isso? Deixa eu jogar. Gente, tamanho desse peixe. Caramba, cara, tem mais de um quilo aqui. Imagina. Melhor que eu já vi isso aqui. É. Quer pegar isso aqui, Vitor? Tamanho das crianças, cara. Não, não, pode ficar à vontade. Nossa, rapaz. Tamanho das bichas, rapaz. Já viu o tamanho disso aqui? Ei. É pequeno? Pô. Nossa. É pequeno? É. Lá pra cima, já vi que é pequeno. Meu Deus, cara. Deu 3 quilos, sim. Gente, os 3 quilos aqui, né? Pode soltar? Vamos. Joga, joga. Eita! Nós pegamos aquelas alanas já. Ó. Rápido. Não, mas nada. Não, ela se esconde tudo embaixo do... das coisas. Uma sombra.